gota que você pode escolher. Atroveran Gotas ou Atroveran Comprimidos em moderna e prática embalagem. Hebe Camargo, não sei por que é que você trouxe o troféu. Dá licença. Você não, hoje você, como você aqui é o apresentador, não é o dono do SBT, e eu estou falando com o apresentador, eu queria entregar ao maior animador de todos os tempos o seu troféu imprensa, que ele ganhou no começo do ano passado, com uma seleção de jurados especialíssima. E ele teve como companheiros para o troféu Chacrinha, o velho guerreiro da Rede Globo de televisão, não teve um voto. Fausto Silva, da Rede Bandeirantes de televisão, um voto. Silvio Santos, 10 votos. O maior animador de televisão de todos os tempos. Muito obrigado. Eu vou deixar para falar depois se eu mereço ou se não mereço. Aliás, isso aí me lembra uma piada que até fazia com a Hebe Camargo no tempo da Rádio Nacional. Acho que não era comigo. Ah, era sim. Eu não trabalhei naquele tempo. Não, lá. Trabalhou sim, não. No programa do Nóbrega, eu apresentava não. Você. Quem é que Nóbrega? Ah, é verdade, era o tempo de papai. Mas, depois eu lembro da piada. Mas, Hebe, esse é pra mim? Esse é o seu. Mas cada joia, meu Deus do céu. Quando você não recebeu o salário aqui na TV, se você precisar de dinheiro e quiser vender esse colar e esse anel, se for por um preço camarada, você pode falar comigo, porque você tem um bom gosto para joias e para vestidos que a minha mulher em casa fica babando. Aliás, eu nem sei se ela vê o programa por sua causa ou por causa das suas joias e dos seus vestidos e dos seus brincos. Impressionante. Quando você entra, parece que entra a Evita Perón. Verdade? Aliás, eu quero já agradecer o Nelson da Folha de São Paulo, que fez nos primeiros dias de janeiro, me honrou com um comentário muito simpático, falando na Evita. Mas eu quero dizer para você, ô Silvio, que nessa idade que eu estou, eu preciso realmente desses artifícios, porque senão como é que eu prendo meu público? A recíproca... Né? A recíproca, infelizmente, é verdadeira. Mas, Hebe Camargo, o seu troféu primeiro, para que eu não esqueça de dar. É com muito prazer que eu passo as suas mãos. Muito obrigada, muito obrigada. Muita gente. A todos os jurados que me honraram com o seu voto. Muita gente. Concorrer com a Xuxa, hein? Muita gente diz que os troféus agora só serão para os artistas do SBT. Porque os outros troféus também eram divididos familiarmente. Eu fui chamado, não vou dizer o nome, mas fui chamado na sala de um cidadão que disse: vem cá, você agora é meu sócio. Escolhe aqui um ou dois para ganhar o troféu tal. Eu não quis escolher, porque eu acho que o troféu é a nota que nós recebemos pelo nosso trabalho, pelo exame que nós realizamos. O troféu, ele é um pedaço de bronze, ele é um pedaço de plástico, mas ele é um pedaço da nossa alma, é um pedaço da nossa vida. Nós queremos a nossa alma e queremos a nossa vida com justiça e não com camaradagem. Você do SBT, da Bandeirante, da Manchete, da Globo ou da Estação Rodoviária mereceu o troféu. Faço voto que continue merecendo, porque não sou eu que estou dando. São os jornalistas e é o povo que está dando, porque os jornalistas e o povo
acharam bom o seu trabalho de 86 e não sei se acharão bom o seu trabalho de 87. Espero que sim. Aliás, o SBT dá condições aos seus artistas, aos seus comunicadores, aos seus funcionários, para que a gente realmente possa levar o melhor possível. Agora, você disse que eu ia abrir as perguntas. Uma só. Uma só. Eu vou fazer uma só. Júri lindo. Obrigada. Olha, eu estou olhando para você, você está bonito, está dourado, está esplendoroso. Depois que eu vi mandala, vi aquele bicheiro da mandala, eu falei agora... Mas não ri não, porque a pergunta é muito séria. Vou perguntar sério e quero saber se vocês concordam comigo. Você é uma pessoa extremamente inteligente, Silvio Santos. Será que essa... Porque você comentava com todo mundo, toda a gente, a boca baixa, dizia, meu Deus, câncer será, meu Deus, todo mundo rezando, fazendo promessa, e o país inteiro desesperado, porque isso não pode realmente acontecer com uma pessoa como Silvio Santos, que há tantos anos vem trazendo alegria. O domingo sem Silvio Santos ficou extremamente sem graça. Não é porque eu trabalho no SBT... Não é porque eu trabalho aqui, mas ficou realmente muito sem graça, sem alegria, sem festa, né? E de repente, você começa a falar para todo mundo, e de não, porque eu estou com câncer na garganta, de repente não era mais na garganta, era nos olhos, daí um pouco não era mais nos olhos, era em outro lugar. E agora eu entro aqui, você está lindo de viver, certo? Tá ou não tá? Então eu quero saber... Silvio Santos, você não fez onda dessa doença para você... Eu estou falando sério, peraí. Para você fazer, agitar a imprensa e notícia e sensibilizar esta imensidão que te ama, que te adora e que estava realmente morrendo de medo que isso fosse verdade? Acabou a pergunta? Acabou. Hebe, eu não poderia fazer... uma onda, porque eu já fui do tempo daqueles que faziam onda. Quando eu me lembro da minha mulher que morreu, e quando eu me lembro que eu dizia que era solteiro, quando eu me lembro que eu escondia as minhas filhas para poder ser o galã, para poder ser o herói, eu, quando falo com a minha consciência, eu acho que é uma das coisas imperdoáveis que eu fiz diante da minha imaturidade. Cida morreu... Silvinha e Cíntia foram discutidas, são minhas filhas, não são minhas filhas, era casado, não era casado, e hoje eu vejo as besteiras que eu fiz, e quando eu vejo alguém fazendo o mesmo que eu fazia, eu olho e digo, meu Deus do céu, como esse homem é infeliz. Quando eu corri atrás de mulheres, como alguns colegas meus correm, cada dia uma, eu estava à procura de alguma coisa e não sabia o quê. E depois que eu encontrei a minha segunda mulher... Não vão acreditar, mas eu me satisfaço com ela. Me encontrei e encontrei a minha felicidade. Então não iria fazer propaganda, porque realmente não preciso mais de fazer propaganda. Tive problemas com a minha saúde, porque já estou com 57 anos de idade. E quando surgiu o coração, idade. O joelho, idade. Aí passou pro Dr. Afif Sadi, foi o... Próstata, idade. Garganta, idade. Tumor no olho, idade. Bom, então eu não posso mais lutar contra a idade. Perdi a parada. Eu fui treinado para viver. Na escola de paraquedistas, eu fui treinado para saltar. Mas contra a idade, eu não consegui vencer a minha voz. A minha corda vocal é um músculo. Tem a corda vocal, tem um músculo, está cansado. Eu posso parar de falar a qualquer momento para o músculo descansar. Eu posso ficar um ano, dois anos sem poder falar. Antes que isso aconteça, eu tentei trazer o Gugu de volta, porque o Gugu não é só um bom animador. Ele é um rapaz de bom caráter. Conheci a mãe dele, conheci o pai dele, que me disse, comigo é pau na mão e pão na outra. Filho meu não pode ser nem bêbado, nem vagabundo, nem ladrão. Eu conheci a Maria e o Augusto, que foi caminhoneiro. Eu disse, não vou perder esse garoto que eu trouxe para o SBT. Porque eu vou encontrar outros animadores, e já tinha até outros animadores, mas talvez eu não encontre um rapaz
com boa formação, como é o Gugu, e como eu perdi a batalha para minha voz, para minha idade, vou passar até por inteligência para o Gugu, porque os outros lá da Globo estão dizendo, o velho está pifando, hein? A voz está acabando. Gugu tem 28 anos, daqui a 5 anos está com 33, está com a audiência lá em cima. O público acostuma com ele e o velho está pifando, está acabando. E com 62 anos de idade, nós estamos com o Domingo ganho e o SBT, que sempre foi um dos donos do Domingo, fica sem nada. Eu acordei, na minha introspectiva que eu fiz nos meus 15 dias, sem a minha mulher falando, sem as minhas filhas perturbando, eu estava sozinho, em Boston, pensei, fiz uma introspectiva. E muita coisa aconteceu nesses 15 dias sozinhos. Aliás, mulheres não deixem seus maridos sozinhos, eles ficam loucos. E eu acho que voltei meio louco, mas não fiz nenhuma demagogia. E o que eu estou passando é real, mas também é besteira. Eu não tenho medo da morte, eu não tenho medo de ameaças, eu não sou herói. Eu acho que mais vale um herói vivo, um herói, aliás, um covarde vivo, do que um herói morto. Mas eu tenho medo de uma verruga. Nasce na ponta do meu dedo e fala, não é nada. Eu vou no médico, ele olha duas vezes, eu digo, ih, meu Deus do céu, é câncer. Eu fui uma vez no médico da coluna, eu entrei no consultório dele, um dos melhores de São Paulo, ele mostrou a coluna de um homem, me deu uma explicação sobre a coluna, falou, vai ter que fazer uma tomografia. Eu falei, até logo. Depois eu vim a saber que tomografia não tem nada a ver com tumorografia. Tomografia é tomo, é pedacinhos, é a radiografia feita em pedaços. Mas eu saí correndo do consultório dele, ele me havia pedido uns convites para a Miss Brasil, nem os convites para a Miss Brasil eu mandei para ele. Responder. Silvio Santos, você não vai morrer nunca. Nós não vamos deixar, porque Deus gosta do Silvio Santos. Obrigado. Um abraço, Léo. Obrigado, hein? Bem, eu quero alguém do telefone agora, vamos ver. Se tem alguém no telefone, pode falar. Alô? Alô, quem tá falando? É a Grace Aparecida. E onde é que você mora, Grace? São Carlos. Onde? São Carlos. Você é de São Carlos? Sou. É da terra do Golias? Sim. Isto é incrível, o telefone está funcionando, eu estou falando, eu vejo até mudar, eu estou falando daqui com você? Oi? Você está me ouvindo em São Carlos? Estou. Está me ouvindo no telefone? Sim, faz tempo que eu estou esperando. Então fala, o que, que você quer saber? Olha, eu ia perguntar sobre a sua saúde, mas já, né, a turma já perguntaram. Então eu queria saber por que você não traz a sua família na televisão. E hoje eu vi tua filha Cíntia, achei ela maravilhosa, que nem o pai. Eu não trago a minha família na televisão, porque esse país aqui... É. Vamos deixar o país de lado, não é problema meu. É porque eu coloco em risco a minha família se ela aparecer na televisão. Eles podem querer fazer alguma coisa que não devem com a minha família e o artista sou eu. A minha família não é artista. Quando uma delas quiser ser artista, aí ela terá os prazeres, os riscos, as alegrias e as tristezas da vida de um artista. O artista em casa sou só eu. Então tá joia. Tudo bom com você? Muito obrigado. Obrigado, igual. Um abraço. Tchau. Jurado, à vontade, quem quiser faz uma pergunta. Eu. Quem é? Fala, Wagner. Silvio, você tem várias empresas. E as mais famosas são muito bem administradas por pessoas da tua confiança, como João Pedro no baú, Alexandre na liderança, Ronina Pozentec, por aí afora. E dizem o seguinte, que o sustentáculo das empresas todas do Grupo Silvio Santos é o Silvio Santos no ar, vendendo a mercadoria dele. O povo acredita no Silvio Santos. O que comenta-se, e comentaram muito com a tua ida para os Estados Unidos, foi o seguinte, se o Silvio Santos não voltar para a televisão, afundam as empresas do Grupo Silvio Santos. Não. Não é bem assim. Não, eu digo o seguinte, não é afundam. Termina a pergunta. É isso que eu queria dizer. Não é afundam. É, se vendem 100%, vão vender 60% sem o Silvio Santos. Porque são empresas sérias, a gente conhece as empresas por dentro. O que, que você acha? Você acha que você saindo para ser só empresário, você não aparecendo mais na televisão, não vendendo mais o teu peixe, você acha que influenciará em todos os teus negócios aqui no país? Em todos não, porque os meus negócios são administrados. Hoje nós somos 13 mil homens, já fomos 15. Com as recessões e com os problemas que todos nós conhecemos, as empresas hoje têm 13 mil homens, mas só as minhas empresas. Além disso, temos 39 afiliadas, que no mínimo, cada afiliada tem 100 homens. No mínimo, 150 homens, são mais 5 mil homens. Então, eu hoje
praticamente comando 18 mil homens, 18 mil famílias. É claro que nós temos uma holding, e essa holding tem computadores, são mais de 200 homens nessa holding, controlando as empresas. Acredito que se eu sair da televisão, ou por morte, ou por doença, ou até por decisão pessoal, talvez os carnês do baú vendam menos. Os carnês da liderança, não sei porque não... A liderança está sofrendo uma modificação na sua parte estrutural, porque os vendedores da liderança contam muitas mentiras e o pessoal acredita. Mas a liderança está mudando. Eu exigi que o Mário Albino, que é o diretor da liderança, mudasse os planos para que ficasse bem claro que liderança é sorteio. Agora, quando você comprar um carnê da liderança, você vai pagar durante 3 anos, não vai pagar o 4º ano, não vai pagar o 5º ano, vai concorrer toda semana pela televisão, pela extração da Loteria Federal, e depois de 5 anos, só depois de 5 anos, você vai receber metade do dinheiro que você pagou. Só. Liderança é sorteio. Exigi o Mário Albino, que é meu sócio, porque se ele não fosse meu sócio, eu teria já terminado com a liderança, mas como ele é meu sócio, meu cunhado, me ajudou a fazer o grupo, é um dos grandes homens do grupo, eu não quis tomar uma decisão ditatorial, porque ele iria pensar mal de mim. Mas ele é muito compreensível, é muito sensato, e foi até, ele até pediu uma reunião de grupo, 3 reuniões de grupo, com uma funcionária especializada em marketing, ficou atrás de um espelho, vendo as 3 reuniões do grupo, se comoveu e tomou a decisão de modificar a liderança, mostrando ao público que liderança é sorteio. Não acreditem em outras mentiras. Acabei com o clã, porque diziam que o clã, sendo meu, curava câncer, curava, fazia nascer cabelo na cabeça de careca, e até provavelmente agora estão dizendo que, porque é meu, eu tenho um poder extraordinário, curo até AIDS. Então não falei mais no clã. O clã é uma empresa médica como outra qualquer. Sempre que o vendedor está entre mim e o meu freguês, entre mim e as minhas amigas e os meus amigos, ele conta mentiras. Mas até hoje, em nome de Jesus, aos falsos pastores, aos falsos profetas, aos padres que há 2000 anos usam o nome de Jesus e ganham dinheiro. Usam o meu nome e ganham dinheiro. E no outro dia falei com o Dr. Roberto Marinho, usam o nome dele e impedem que artistas como vocês entrem na Globo com os seus comerciais. Dr. Roberto não sabia, tomou nota e perguntei para o Roberto: Roberto, mas por que não entra o Jô Soares? Não entra o Silvio Santos vendendo carnê? Por que não entra a Mara? Não entra o Sérgio Malandro? Não entra o Bozo? Ele me disse: Silvio, nós estamos cercados. O que podemos fazer? Não podemos ver tudo. Somos dois que trabalhamos e por isso as nossas empresas crescem. Vou tomar providências, porque eu disse: Dr. Roberto, se o senhor não deixar que os artistas do SBT entrem na sua estação, quando eles estão famosos, eles ganham pouco, são poucos os que ganham muito. Se eles não entram na sua estação, aí depois eu não deixo que entrem na minha, o Bandeirantes não deixa, o Saad não deixa, o Paulinho Baixada de Carvalho não deixa, e as outras não deixam, e os artistas vão ganhar o quê? Vão viver com os pequenos ordenados que vocês têm, excluindo uns ou outros? Doutor Roberto falou a verdade, vou tomar providências. E me disse ele que os artistas de qualquer canal entrariam com os seus comerciais na Globo. E claro que eu estou rezando para que todos os artistas entrem com os seus comerciais na minha estação, porque eu luto pela sobrevivência do meu grupo, e não para a minha vaidade, e não para a minha grandiosidade, e não para o meu poder. Aqui, durante o programa de Calouros, entra o Renato Aragão, que faz o programa dos Trapalhões. Durante os programas infantis, entra a Xuxa e entra qualquer artista. Lá não. Lá, pelo que me disseram, há uma empresa acionando a Globo, porque pararam com o comercial do Jô, da Tinta Suvinil ou da Sica, não sei. Mas o Dr. Roberto não sabe. Usam o meu nome, usam o nome de Cristo, usam o nome do Dr. Roberto. É um espinho, como em todas as profissões, há espinhos e há pétalas. Bom, então respondendo a sua pergunta, o baú talvez caia. A televisão no domingo, realmente nós temos uma grande alavanca no domingo para vender a nossa programação. Mas o Gugu vem aí e logo logo o público estará adorando o Gugu.
É uma questão de hábito. As outras empresas não, porque são empresas de profissionais e entendem mais delas do que eu. Eu apenas vejo os números, chamo os vice-presidentes, chamo o Dr. Luiz Sandoval, que é o presidente do grupo, o Mário Albino, que é o intelectual, que é o homem-chave do grupo, que conhece tudo, que fez o grupo, e todos nós resolvemos os problemas do grupo em 2 ou 3 horas. Silvio, agora, só para arrematar... Agora eu... você não. Roque no auditório, por favor. Vai lá, Roque. Vai lá, Roque, quem quiser. Vamos lá, quem quiser pode fazer pergunta. Vamos, Roque. Então o telefone, pode entrar o telefone. Telefone lá em cima. Telefone lá em cima. Alô? Alô? Silvio? Quem é? É um prazer ver você de volta. Muito obrigado. Na minha casa. Muito obrigado, você é muito gentil. Quem é você? Nair. Onde é que você mora, Nair? Santo André. Tá bom, pode falar. Eu queria saber se você vai deixar de apresentar o programa nos domingos. Vou sim, vou. Mas não agora. Eu vou fazer 58 anos em dezembro. Nesta temporada de 88... eu vou fazer 5 horas e o Gugu 4. Na temporada de 89, eu faço 59 anos, eu faço 3 horas e o Gugu 6. Na temporada de 90, eu faço 60 anos, eu faço 1 hora e meia do baú, e o Gugu faz o restante. Em 60 e em 91, quando eu completar 60 anos, ao entrar no 61, eu vou fazer Miss Brasil, Troféu Imprensa, e mais alguns shows para satisfazer a minha vaidade de homem de televisão. Paro. Não quero mais. Mais alguém no telefone? Pode falar. Pode falar? Não tem ninguém? Então, Roque. Alô? Alô? Fala você. Opa. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Magnólia. Hein? Tá ruim? Afinal, eu queria saber de você, o que foi diagnosticado da sua doença? Não entendi, meu bem. Pode falar mais alto? O diagnóstico. Bem, eu fui a Boston. Eu quero também fazer uma homenagem aqui aos médicos brasileiros. Eu, em São Paulo, eu sou assistido pelo doutor Tufi Matar, que é o meu médico geral. Mas no problema da garganta foi o doutor Paulo Pontes e o doutor Menon. Eles disseram para mim o seguinte: você tem que fazer, provavelmente, uma microlaringoscopia com biópsia. Ou provavelmente você vai ter que ficar 1 mês sem falar nada, com esparadrapo na boca. Eu então fui a Boston, através do governo norte-americano, da United States Information Service. O senhor Zuckerman, de Brasília, me arranjou uma consulta com o Dr. Montgomery, de Boston, que é professor da Harvard, e com o Dr. Schiffer, Albert Schiffer, também da Universidade de Harvard, e que é o presidente da Associação dos Alergistas de Boston, dos Estados Unidos. São os 2 melhores médicos do mundo, em otorrino e em alergia. Chegando lá, os médicos americanos disseram a mesma coisa. Você não tem nada, você tem que parar de falar. Cala a boca e aprende a falar. Você fala que nem uma matraca, você fala que nem uma tagarela, vai aprender a falar. Então agora eu vou fazer uma terapia, como se eu fosse barítono. Eu tenho uma fonoaudióloga chamada Mara Mauá, não sei o nome dela, mas ela é muito boa fonoaudióloga, americana também, estudou nos Estados Unidos. Eu amanhã já tenho uma terapia com a Mara. Dr. Paulo Pontes continua sendo meu médico, mas o que foi surpreendente foi meu olho, que quando eu terminei o meu exame com o Dr. Montgomery, lá eles usam um gravador, ele falou: o que você tem no olho? Eu digo: eu não sei, nada. Como não tem nada? Ele pegou, colocou o espelhinho e falou: estou avisando aqui ao senhor Abravanel que ele tem um basal cell on the right eye hemolyte. Aí eu falei: o que é isso? Basal cell cancer on the right eye hemolyte. Ele falou: você tem um câncer no olho, eu estou avisando ao senhor Abravanel que ele tem um câncer e ele precisa de um surgery urgent, uma cirurgia urgente. Aí eu fui para um professor da Harvard, que é o Dr. Grove, fiz uma biópsia no Massachusetts Ear and Massachusetts Hospital, que é o maior dos Estados Unidos, fiz uma biópsia numa sala de operações que parecia um disco voador, com um patologista, para poder ver se o câncer era benigno ou maligno, se fosse espino celular,
Eu teria que prosseguir na operação, colocar a minha pálpebra de cima, embaixo, depois tirar da orelha, colocar na pálpebra, fazer uma reconstrução, e depois de 12 semanas com anestesia local lá em Boston, rasgar a pálpebra, não teria mais cílios, e aí então ficaria livre do câncer. Perguntei para o Dr. Grove, para o professor Grove, e a linha do olho vai ficar igual? Ele disse, não posso garantir. Eu estou tratando de um homem que tem câncer benigno ou maligno no olho. Não estou tratando de um artista de televisão. Você pensa em você, na televisão, ou você pensa na sua, nas suas filhas e na sua mulher? Eu digo, eu penso nas duas coisas, porque ambas fazem parte da minha vida, como a medicina faz parte da sua. Ele falou, right, ok. Então, vamos fazer a biópsia. Se for beijo ao céu, se for o câncer benigno, você vai para o Brasil e lá tem médico que faz isso. Se for espino celular, não. Vai ser linfático, tem que fazer aqui em Boston. Aí eu fiz a biópsia, recebi a biópsia por escrito, era um câncer benigno, não conhecia nenhum médico no Brasil, falei com o Dr. Isidoro Dracon, que me fez a plástica, fiz uma plástica aqui, uma no pescoço, e o Dr. Isidoro Dracon falou, não, aqui eu não vou mexer. Eu fui cancerologista, mas não vou mexer, porque aqui tem quase um centímetro, tem metade da pálpebra, não. Aqui eu não mexo. Aí quem vai mexer? Aí Dr. Dracon com o Dr. Lobo, que é o meu oftalmologista, encontraram um homem que é um cérebro, que ninguém conhece. Professor do Hospital das Clínicas, Eurípides da Mota Moura. Ele não quer nem que eu fale nele. Mas como eu já disse hoje, no consultório dele, eu via rapazes lindos, bonitos. Eu vi três. Um, eu perguntei, mas por que você está aqui? Eu não tenho olho. Mas como eu não tenho olho? Estou vendo teu olho mexendo. Não tenho. Eu era um capeta, eu ficava no tráfego, sem cinto, saí pela janela, fiquei sem o olho. Aí encontrei esse médico aqui, ele me colocou um olho, uma bola de gude, com, eu sei como é que faz, mas não posso dizer, é segredo, ele vai apresentar um trabalho e vai ficar famoso no mundo todo, que no Brasil ele já é. É o único que faz oftalmologia de reconstrução. Ele trabalha também no Hospital das Clínicas, é professor e faz de graça. Tem uma fila de 300 pessoas esperando para que ele coloque um olho novo, porque através do músculo ele movimenta o olho com uma bola de gude e uma prótese que ele compra na Solótica, e o processo que ele inventou, fica um olho perfeito, mexe, só que não enxerga. Eu vi uma moça de nascença, que ele colocou um olho, vi esse capeta, que eu não vou dizer o nome, que ele falou, ainda sou capeta, só que agora não faço mais no trânsito, agora eu faço na motonáutica, lá na represa. E um rapaz bonito da Ford, que eu até pensei que ele fosse amigo do médico. Eu falei, e esse está fazendo o que aqui? Eu até trabalhei na televisão, apareci num comercial, levantando uma caminhonete. Você não lembra? Eu digo, não lembro. E o que você tem? A mãe dele me disse, uma senhora de 70 anos, ele vinha de uma festa comigo, a 30 km por hora, sem o cinto de segurança, dormiu, entrou pelo vidro, perdeu o olho. Dr. Eurípides da Mota Moura colocou o olho nele. Eu vi três casos. Vi tirar, como se fosse um desentupidor de pia, com a sucção, tira, e aí fica o olho branco, o buraco, depois coloca, ninguém percebe. Eu ia trazer um deles aqui, mas é difícil, porque as pessoas no Brasil são muito envergonhadas. Conclusão, existe um médico no Brasil, só um, mais nenhum, especializado em reconstrução do olho e na colocação dessa prótese que é perfeita. Ele não quer propaganda, que ele não precisa de propaganda. A mulher dele cansou de dizer para mim, para que eu não dissesse nada. Eu falei para ela, não tenho culpa dele ter sido médico do Silvio Santos, problema dele. E além disso, eu quero chamar a atenção de vocês, todos estes casos, esses dois casos, a exceção da moça que já nasceu com problema no olho, foi por causa do cinto de segurança. Ninguém usa cinto de segurança no Brasil. Todos deveriam usar. A minha mulher não usa, Iris, usa o cinto, não amassa o vestido. Prefere que amasse o vestido do que amassar a cara. Pronto, foi só isso. Agora estou mais ou menos novo, lutando contra a minha rouquidão. Se Deus quiser, né, filho? Muito obrigado, senhora, por ter perguntado. Vamos para o comentário. Não! Chega, palavra de honra. Não quero. Mas por que não quer? Não quero. Ainda não, ainda é cedo. Mas ele é meu amigo, veio para cá agora. Não sei se ele quer aparecer, não importa. A amizade que eu tenho por ele, a admiração que eu tenho por ele, não estou jogando confete, porque eu sei que ele é. Ele fala, ele é como eu, não tem medo e fala o que sente. Vai, Aguinaldo, fala o que você quer. Brasil.
Pode se perguntar qualquer coisa, não? O que você quiser, uma pergunta só sem debate. Ô Silvio, todos nós brasileiros sabemos do talento desse rapaz. Desde que apareceu aqui na cidade contra a cidade, de lá para cá a sua vida tem sido sempre no crescendo. Agora ele tem um programa infantil. Todas as televisões têm programa infantil. E os programas infantis se preocupam exclusivamente em mostrarem desenhos. Você não gostaria de usar um pouco do espaço do Serginho Malandro, didaticamente, para educar as crianças, para que no futuro as crianças fossem beneficiadas pelo que aprendessem hoje? Vanderlei, vem cá. O Vanderlei é o diretor do programa do Sérgio Malandro. Brilhante, ele responde. Brilhante diretor. Dá, por favor, dá o microfone para ele. Vanderlei, você que dirige o Sérgio Malandro, ouça a ideia do Aguinaldo Timóteo e responda para ele. Pois não, Aguinaldo. Vanderlei, está preocupante o excesso de desenhos que se coloca na cabeça das crianças do Brasil. Todos os pais têm preocupação, porque aliena as crianças. Está alienando demais. O Serginho Malandro tem 3 horas e tem algumas coisas diferentes no programa. Mas poderia colocar, por exemplo, um quadro negro e ele vestido de professor sério, não brincando, e passar informações didáticas para as crianças, para que essas crianças se beneficiem no futuro dessas informações de hoje dadas pelo Serginho Malandro. Você acha válida essa minha sugestão? Antes que ele responda, você sabe como são os artistas? Pergunte ao Sérgio Malandro. Você gostaria, Serginho, de passar informações didáticas para os seus milhões de telespectadores mirins? Sérgio Malandro, eu costumo dizer na minha casa que televisão, a câmera de televisão, transforma os homens nos anjos e as mulheres nos mais santas. Não responda aquilo que você deve responder diante das câmeras, para que depois você não venha falar comigo nos corredores coisas diferentes. Responda o que ele está perguntando com sinceridade diante das câmeras, porque já tem a minha aprovação, se o seu diretor desejar. Olha, eu, sinceramente, fui até pego de surpresa. Sou muito amigo do Aguinaldo Timóteo. Eu acho que o que eu procuro fazer no meu programa é o que eu aprendi na vida. Se é educativo, se é didático, eu não sei. A mensagem que eu passo no meu programa é a mensagem que sempre a minha mãe passou. Quando a nossa mãe diz não, é porque ela verdadeiramente ama a gente. Porque dizer sim é fácil. Se você é uma criança egoísta, você nunca terá um sucesso na vida, porque não terá amigos. Então eu ensino no meu programa, se você tem uma bicicleta, empreste a sua bicicleta para o seu amigo. Se você tem uma boneca, empreste a boneca para a sua amiga. Eu ensino no meu programa o que eu aprendi na vida. Procurar ser uma boa pessoa, ter um bom coração. Não importa se você é pretinho, se você é branquinho, se você é rico ou se você é pobre. Agora, talvez, eu não saiba ensinar na televisão se 3 vezes 3 são 9, a pessoa aprender a ler. Agora, eu acho que a televisão, sim, seria importante, na programação de qualquer televisão, ensinar a criança a caminhar na vida. Agora, o que eu procuro fazer no meu programa, Aguinaldo, é o que eu aprendi. Eu acho que a criança tem que ser uma pessoa boa, respeitar os mais velhos e saber se encaminhar na vida através do coração. Serginho, não foi isso que ele perguntou. Ele perguntou se você se vestiria de professor e se você, num momento do seu programa, durante 5 minutos ou 10 minutos, divididos em 3 minutos cada um, você daria para as crianças algumas informações úteis e didáticas. Ele pergunta se você, vestido como professor, faria isso. Sim ou não? Olha... Sim ou não? Não, veja bem, não é sim ou não, Silvio. Depende do que eu fosse ensinar para as crianças. Tem muita coisa que, às vezes, a criança não precisa saber. Então... Eu acho que a escola, sim, é necessário ensinar a criança. Ok, Serginho, mas ele está perguntando a você o seguinte, você quer ou não fazer isso? Diga sim ou não. Isso é uma coisa brilhante para você, Serginho. Vai botar uma roupa de professor? Não, durante 3 minutos, vai transformar você no mais importante comunicador infantil desse país. Claro, eu faria. Você vai passar alegria e vai passar ensinamento, Serginho. Eu faria com o maior prazer, se as coisas que eu fosse ensinar realmente fossem boas. Sim? Sim, com o maior prazer. Vanderlei, você que é o diretor dele, sim? Perfeito. Aliás, só queria complementar uma coisa. Através de toda aquela graça, através de toda essa loucura que o Sérgio Malandro é e ele faz, dentro do nosso programa, Aguinaldo, a gente faz muita mensagem para a mamãe, muita mensagem para a menina e muita mensagem para o menino. Então, eu também apoio, vamos fazer, Sérgio, porque é mais uma coisa dentro do nosso programa. Obrigado, Aguinaldo. Silvio. Aguinaldo, não, calma. Muita gente, já que vamos fazer isso aqui, uma coisa útil. Claro.
Muita gente acha que nós somos contra a Globo. Não é verdade. Não é verdade. A Globo é uma das melhores estações de televisão do mundo. Ela não é a quarta, ela é uma das quatro. Para orgulho de nós brasileiros. Quando chega o período pré-eleitoral, todas as emissoras de televisão fazem programas políticos. E não adianta mudar de canal, porque se mudar de canal, é programa político. E o faxineiro, e a zeladora, e o intelectual, querendo ou não, assistem um programa político e aprendem alguma coisa. Para não dizer que nós queremos mexer na Globo, que não é essa a intenção, por que é que nós, homens de televisão, donos de televisão, não fazemos todos juntos em todo o Brasil ao mesmo tempo? A Globo entra 10 para as 8 com o Jornal Nacional, termina às 8h30. Por que é que eu, o Saad, da Bandeirantes, o Adolfo Bloch, da Manchete, o Paulo Machado de Carvalho, da Record, a Cultura, por que é que todas as emissoras de televisão não fazem o seu jornal? Por mais pobre que sejam, peguem um jornal e leiam o Jornal do Dia, que tenham apenas um locutor, mas que o telespectador não possa mudar de canal, porque para o canal que ele mudar, ele vai encontrar jornal daquela televisão. Aí sim, os brasileiros que não gostam, não podem comprar jornal e que às vezes até nem sabem ler, de 10 para as 8, às 8h30 em todo o Brasil, em qualquer lugar do Brasil, ao ligar a televisão, encontrariam o jornal da emissora local. O jornal de Quixeramobim, o jornal da Globo, o jornal do Silvio Santos, o jornal da Educativo, o jornal da TV Rodoviária. Mas não teriam opção. Teriam que ver o jornal, o que está acontecendo no Brasil e no mundo, e aprender a ser brasileiros e patriotas. Acabou? Tá bem. Para complementar, Luciano Calegari, a partir de quinta-feira estou às suas ordens. Vamos gravar o piloto. Tchau, tchau. Bem, agora, algum telefonema, alguém do auditório, por favor? Bem, então, enquanto isso, vamos ver o homem que anda de monociclo lá em Las Vegas. Vamos lá. Elizabeth, você mora onde, Elizabeth? Aqui em Santana. Eu vou ser mais rápido, pode perguntar, Elizabeth. Eu queria saber qual foi a sua reação ao descobrir tudo o que aconteceu com você. Bem, a única coisa que me mete medo é a doença, porque eu não posso lutar contra ela. A minha reação foi, ao tomar conhecimento na biópsia de que eu tinha um tumor, a minha reação foi resolver se eu fazia a operação lá em Boston, que é o centro médico dos Estados Unidos, ou se fazia no Brasil. Eu vi que os médicos brasileiros são tão bons quanto os médicos americanos, só que o americano tem mais a tecnologia. Então eu preferi fazer com os médicos brasileiros. Os meus médicos, o Paulo, que é o Paulo Pontes, o Menon, o Tufi Matar e o Eurípides da Mota Moura e o Dreykan, Isidoro Dreykan, eles são tão bons quanto os médicos americanos. Só que lá há mais aparelhagem, há mais dinheiro. E aqui não há tanta aparelhagem, não há tanto dinheiro, mas aqui nós temos homens de muito talento, profundos conhecedores da medicina e tão responsáveis quanto os médicos americanos. Não todos, mas muitos são responsáveis e competentes como os médicos americanos. Vim para cá, fiz a operação plástica no rosto, fiz o tumor no olho e agora só estou esperando a garganta melhorar, mas não vai melhorar porque eu tenho que parar de falar e parar de falar, é muito difícil. Eu queria dizer também que a gente está torcendo para você e que nós amamos você. Muito obrigado, você é muito gentil, muito agradecido. Outro telefone, pode entrar. Alô? Hein, pode falar. Alô? Pode falar. Silvio. Como é que você chama? É o Carlos Alberto. Que Carlos Alberto? Nóbrega. Ô, Carlos, pode falar. Estou aqui no Rio de Janeiro. Mas como é que você conseguiu entrar na linha? Telefonei, estou meia hora, já liguei para tua casa, falei com a Iris. E liguei para todos os telefones que eu tinha aqui e consegui, estava sempre ocupado, mas eu consegui falar com você. Parece marmelada, Carlos, que é muito difícil alguém falar comigo, desde as 2h30 os telefones estão ocupados. Mas fala, vai, pergunta. Pergunta o que você quiser. Primeiro eu quero te cumprimentar. Muito obrigado. Pela tua humildade, você falou, já tem uma meia hora atrás, sobre o problema que você teve de esconder a sua mulher e suas filhas. Verdade. Eu comparo esse seu gesto com o mesmo que você teve comigo na praça. Você mostrou assim uma humildade, você mostrou assim uma honestidade, certo? Que
Hoje em dia é raro nos homens. E eu posso dizer a você que hoje eu me orgulho de ter como patrão, como chefe, um amigo, uma pessoa como você. Uma vez você entrou na praça e me fez uma homenagem. Eu queria hoje, como eu não estou aí em São Paulo ainda, morando, eu passo o fim de semana aqui no Rio, eu queria estar hoje ao seu lado, dizendo o quanto eu te admiro, o quanto eu te respeito e o quanto eu me orgulho de ser a cara da SPT. Certo? E eu quero te cumprimentar e te fazer uma pergunta. Vontade. Quero dizer a você, quero dizer a você que você não está ao meu lado, mas o seu pai está dentro de mim. Obrigado, senhor. Muito obrigado. Agora você me complicou a vida. Tudo bem, Silvio, é o seguinte, você falou sobre você artista, que quer parar daqui a 2 anos. Não quero não, vou parar. Vai parar? Daqui a 3 anos. Eu, como diretor artístico da casa, eu te faço a seguinte pergunta. À vontade. A nossa emissora, você parando, o que é que você vai fazer com ela? O que que eu vou fazer com ela? É, você vai abandonar também a televisão? Não, não entendi. Como... Não entendi a pergunta. Como empresário, como dono de estação de televisão, sim. O que é que você vai fazer daqui a 2 anos? Não, vou fazer amanhã. Primeiro eu vou falar com o Dr. Roberto Marinho para acabar com essa besteira de comercial aqui e lá. Isso o Dr. Roberto, tenho certeza que ele vai acabar. Porque isso aí não é coisa dele, deve ser do Boni, ou do Daniel Filho, ou de um daqueles da Globo. Agora, segundo, eu vou tentar, junto com o Dr. Roberto e com os meus colegas que são donos de estação, e com o ministro Antônio Carlos Magalhães, fazer um jornal no horário da Globo, para ninguém dizer que nós queremos tomar nada na Globo. Um jornal em todas as estações de televisão. É um sonho, mas eu posso sonhar. Não é isso que eu estou perguntando. Você disse que vai abandonar a sua carreira. Vou deixar de ser animador. E quando você deixar de ser animador, você vai também deixar a televisão? Não, você não sei. Vai mais ser o vamos chamar de presidente da TBS? É uma pergunta a longo prazo, eu não sei. Eu ainda não me livrei do meu... Eu ainda estou sonhando com o Gugu no dia 3 de abril. Quando eu tiver o meu tempo disponível, eu pretendo utilizá-lo da melhor maneira possível. Essa melhor maneira possível, Deus queira que não seja pescar. Deus queira que não seja jogar buraco. Deus queira que não seja ficar ouvindo uma traqueada da minha mulher. Deus queira que não seja... Deus queira que eu não entre na política e comece a fazer comício e a subir em palanque. Como eu já disse no jornal, se entrar em mim o demônio da política, eu vou ter condições de exorcizá-lo. O que eu vou fazer com o meu tempo disponível? Alguma coisa útil para a comunidade. Porque quem tem uma estação de televisão, seja ela a quinta, a sexta rede, a primeira ou a segunda rede, tem que fazer alguma coisa pela comunidade. Senão, não tem condições de ser dono de televisão. Muito bem. Mas olha, eu como telespectador, você não tem o direito de se afastar da televisão, Silvio. Não estou puxando teu saco, não. Você não tem esse direito. Não lhe é dado esse direito. Carlos Alberto, uma pergunta só. Um abraço para você. Sucesso. E eu queria te cumprimentar de público pela sua humildade, pela sua lealdade em expressar o que você sentia. Foi por isso que eu liguei. Carlos Alberto, agradeça ao seu pai, numa prece. Daqui a pouco nós voltamos, depois do comércio. Governador de São Paulo, como seu amigo, como todo o povo brasileiro é, amigo seu, saudar o seu retorno. Todo mundo estava sentindo a sua falta. Graças a Deus você está aí, forte, firme, graças a Deus, e vai continuar a... alegrar o povo brasileiro com o seu programa. Como governador de São Paulo, em nome do povo de São Paulo, e eu tenho certeza, em nome de todos os brasileiros. Todos os brasileiros. Um abração, Silvio. Muitas felicidades para você. Pérsia, lembra que eu perguntei a você na fazenda do Cidra Gordinho, você o que que é? Você é polícia rodoviária? Tem um bom tipo. Você falou, não, eu fui prefeito de Campinas. E agora você é candidato a senador. Com essa você não mudou nada. Deus que te conserve assim. Você parece o Luiz Lauro. Começou como locutor, vereador, deputado e agora vai para prefeito de Campinas e ninguém sabe para onde vão levar o Luiz Lauro e parece que você está com vontade de ir para um lugar qualquer. Que você vá, mas que não se esqueça nunca das suas origens. São os meus votos. As perguntas estão sendo repetitivas.
Alguém tem uma pergunta fora daquilo que nós já falamos? Fala, Sérgio. Você que é um gozador. O povo quer saber. Quer saber, vamos ver. Espera aí, uma pergunta só, hein? O povo quer saber. Com quantos anos, aonde foi, quem foi, que o senhor perdeu sua virgindade? Olha, te digo, foi com uma francesa, na rua Ubaldino do Amaral, entre a rua do Riachuelo e a rua Henrique Valadares, uma francesa que era a rainha da garotada. Pronto. Quantos anos o senhor tinha? Eu acho que eu tinha uns 14 anos. Quanto o senhor pagou pra ela? 30 cruzados. Não tá legal. Tô satisfeito. 30 mil, sei lá. 30? Foi na 30 época... alguma coisa. Agora funcionou tudo. Olha, na primeira vez funcionou, na segunda não, porque aí eu fui numa outra francesa e aí ela começou a fazer coisas comigo que me deixaram com medo. Quer fazer uma outra? Estou satisfeito. Olha, chamava Boucher, o que que é? O que que é? Não sei. Quando a francesa falou que era aquilo, eu fiquei com medo, não sabia o que era e parece que eu fui embora, não sei. Mas... Décio, não vai fazer pergunta que já foi feita. Não. Eu queria saber o seguinte. Você disse que você fez uma introspecção muito grande. De repente, antes de fazer a introspecção, você sempre foi um cara muito despachado. Você vinha pra cá, assim, tudo bem. Claro, bem arrumado, mas sem muita frescura, né? Aí o pessoal me perguntava na rua, mas o Silvio Santos, sendo rico do jeito que ele é, por que que ele trabalha feito um bode daquele jeito? Trabalha dia e noite, mas não é possível. Se eu tivesse a metade da grana dele, eu não trabalhava e tal. Aí, de repente, você volta, depois desses 15 dias de introspecção em Boston, anel, pulseira, o cabelo diferente, fez plástica, botou olho verde e tá falando em parar de trabalhar tanto. Será que nessa hora da introspecção você não resolveu aproveitar um pouco mais a vida e deixar de lado esse suicídio que era o teu trabalho? Não. Eu fiquei preocupado comigo porque eu, no Rio de Janeiro, nessa mesma rua do Riachuelo, e nessa mesma Henrique Valadares, com o Pedro Muzes, o Borboleta, que é sobrinho do Adolfo Bloch, que chegava na casa da irmã dele, na rua Tenente Pozzolo, e que a irmã dele era viúva, e ele vinha com as mãos de graxa da Frei Caneca, onde tinha uma gráfica, esse mesmo Silvio da Tenente Pozzolo, ouvia dizer que homem não chora, homem que é homem não chora, e eu não chorava. E em Boston eu chorei como uma criança. Mas eu chorei porque eu vi que o povo me dá amor, me dá carinho, o povo tem admiração por mim, se preocupa com a minha saúde. E eu então perguntei a mim mesmo, e eu o que faço por este povo? Nada. Palhaçada nos domingos. Será que um homem com 57 anos de idade, com maturidade, com inteligência, não pode fazer mais alguma coisa por este povo? Será que esse homem que tem uma rede de televisão não pode dar um pouco mais a este povo do que o circo do bom sentido? E eu, ao pensar no povo e vendo o povo de lá, de Boston, que para mim pagar as minhas consultas médicas eu não consegui pagar, não consegui porque eles não cobram, tem que ser pelo correio, e cada um paga o que tem. Aqui, quando eu chego num hospital, antes de entrar no hospital, arrebentado, você tem que passar na secretaria e pagar o depósito lá, não, em Boston, não. Não, lá não. Lá, eu dizia, me dá o relatório, não posso, por que não? Porque o gravador vai para um escritório que depois datilografa, o médico lê e assina, e a conta é enviada pelo correio. E se eu não tiver dinheiro? Não, você tem. Você paga $5, paga $2, paga $1. E se você não pagar... O welfare paga, o INPS americano paga, e se você não pagar, você fica devendo até quando você puder pagar, e se você não pagar porque você é ladrão e desonesto, você é ladrão e desonesto, mas vamos primeiro curar o ladrão e o desonesto. E quando eu vi que lá o povo trabalha como se fosse uma máquina, me fez lembrar aquele filme do Carlitos que batia assim, eu vi que o povo lá trabalha e tem comida, e tem casa, aluguel, tem médico, tem remédio, e tem educação para os filhos, e o nosso povo dizem que ele é indolente. Mas é melhor não falar nisso.
A bondade. Alô, eu queria saber o seguinte. As pessoas comentam, as revistas e jornais, que a Rede Globo ganhou a concessão de um carnê. E esse carnê seria vendido como é vendido o carnê do baú. E as pessoas que não fossem sorteadas, elas seriam premiadas nas lojas de departamento, nas maiores lojas de departamento do país. Eu queria saber se o senhor está sabendo disso, e o senhor não prendeu, tentou segurar o Gugu, porque seria através do Gugu que esse carnê seria lançado. Não, eu não, eu só segurei o Gugu. O Gugu foi um rapaz de sorte. Eu só segurei o Gugu porque a minha garganta e também a minha introspecção me disse: ô Silvio Santos, será que você não pode fazer alguma coisa a mais do que ser animador de um programa de televisão? E aí, então, eu achei que era inteligente deixar o Gugu tomar parte do meu tempo, porque a minha... Eu, quando disse no jornal que o povo gosta mais de mim do que a minha família, do que a minha mulher, do que as minhas filhas e do que os meus amigos, a minha mulher falou: você cometeu uma injustiça. Mas por que cometi uma injustiça, Iris? Porque sim, porque o povo vai te abandonar e nós vamos ficar, eu sei. Mas também eu disse para ela... Eu há 26 ou 27 anos, de segunda a segunda, porque eu não tenho folga, eu me dou ao povo, de segunda a segunda, é claro que eu recebo do povo. Eu não me dou a vocês, minhas filhas, minha mulher. Eu não tenho amigos, eu não vou a jantares. Os amigos que eu tenho é o Rick Medeiros, é o Luciano Calegari, é o Abrão de Nova York. É o Rick, é o Luciano, é o Abrão de Nova York, coitado do Luciano, coitado do Rick, coitado do Abrão. E tenho mais um amigo que me atura. É, não, não, Guilherme é meu sobrinho, não é meu amigo. Ele não é desses amigos que podem falar comigo tudo. É o Guilherme, é o Abrão, de Nova York, da Berta Brasil. É o Rick Medeiros, de Nova York, da Latico Communications. É o Luciano Calegari. E mais um que eu não lembro agora, que está sempre comigo. Não sei, está mal. Não, Carlos Alberto foi meu amigo. Foi. Ficou 11 anos sem mim e agora voltou a ser meu amigo. Mas eu não sei se ele mudou nesses 11 anos. 11 anos modificam muita gente. Então, eu me dei ao povo, o povo está me dando aquilo que eu dei ao povo, mas eu acho que eu posso dar mais. E eu, como tenho 8 anos de vida, estatisticamente, vou administrá-los bem. E como dono de uma rede de televisão, e por motivos de saúde, se eu tiver que deixar o animador, as empresas ou a rede, eu deixo o animador. Fico com a rede que está... num impulso fora do comum e com as empresas. E como é que você vê esse negócio dos carnês, essa concessão de carnês? Eu não me preocupo nunca com os outros. Eu acho que enquanto você segura alguém aqui embaixo, preocupado em segurar alguém aqui embaixo, você não sobe. É claro. Largue este alguém e suba junto. Eu não estou preocupado com o carnê ou com a televisão de A, B ou C. Quando um dono de um bar vê que um outro bar está se abrindo em frente ao dele e ao lado dele, ele fica contente porque mais gente irá ao bar. Claro. O que é o dono de uma televisão é o dono de um bar, pura e simplesmente. Obrigado. Não, não, você já fez. Uma pergunta séria. Telefone, por favor. Alô? Pode falar, meu. Oi, Silvio. Quem é, hein? A Márcia Regina Almeida Lacerda, aqui de Márcia. Uberaba. Márcia de onde? Uberaba, Minas Gerais. À vontade, Márcia, é um prazer falar com você. O prazer é meu, Silvio. Olha, nós aqui em Uberaba assistimos o seu programa, você tem o maior sucesso aqui e eu gostaria de falar que nós estamos rezando para a sua melhora e que o Brasil todo precisa de você para alegrar, iluminar as nossas tardes de domingo. Obrigado. E eu gostaria de perguntar a você qual o seu nome completo, qual o seu nome completo e gostaria que desse um close nítido na sua lente, para a gente ver que até agora a gente não conseguiu ver. Eu não entendi bem. Meu nome completo é Senor Abravanel. E é Senor porque eu sou o Dom, o homem que me deu origem, consertou as finanças de Portugal, depois foi chamado pelos reis católicos Isabel e Fernando para a Espanha. Era o Dom Isaac Abravanel. Consertou as finanças da Espanha. Depois, quando chegou a Inquisição, os reis católicos Fernando e Isabel disseram: você fica e o teu povo, o povo judeu vai. Ele falou: não, não, o povo judeu vai e eu vou junto. E foi para Salônica, na Grécia. E de lá então, meu pai, meu avô tiveram o título de Senhor Dom Abravanel. E aqui no Brasil não existe dom.
o título que os meus antepassados ganharam no ano de 1490 e quantos. O Dom Isaac Abravanel foi um dos que deu dinheiro para que Colombo viesse descobrir a América. Então disseram para o meu pai, não, que dom? Dom é frescura, não tem cura. Não. Então ele colocou senhor. Senhor quer dizer Dom Abravanel. Só isso. Agora outra pergunta, não entendi. Eu gostaria que desse um close nos seus olhos, porque eu não consegui ver a lente ainda. Ok, meu bem, eu acho que é besteira, mas se você quer, à vontade. Ah, eu quero. Ok? Lindos. Ah, agora vi verdes. Semana que vem eu venho de azul. Tá bom. Vai, alguém no auditório, ninguém, pode falar. Vai. Silvio. Ei. Eu, em nome do bairro aqui de Vila Guilherme, que te ama e que te adora e que vai sentir muita sua falta aqui como vizinho de muitos anos. Obrigado. Eu te pergunto, por que você escolheu esse bairro aqui para os seus programas? Ah, porque o bairro me aceitou. Quando eu estava num outro bairro, disseram para mim que os moradores... Pessoal, por favor, não entendam que eu estou insinuando isso. Houve um incêndio no Teatro Manuel de Nóbrega. Até hoje não sabemos as causas do incêndio. Há quem diga que o incêndio foi provocado por um dos moradores do prédio, incomodados que estavam pelas filas de pessoas que ficavam na porta do prédio, como ficam aqui. As caravanas que chegam às 4 da manhã incomodavam os moradores do prédio, porque os moradores do prédio queriam dormir e não podiam com a algazarra que se fazia aguardando a entrada no Teatro Manuel de Nóbrega. Dizem as más línguas que um morador do prédio incendiou o teatro. Então, viemos para cá, um bairro mais pobre, mais simples, mais humilde, um bairro que não se preocupa em dormir muito, um bairro que aceita o Silvio Santos e um bairro que, como a senhora diz, gosta dos programas e aceita as caravanas que chegam às 3 horas da manhã e que ficam no Hotel das Estrelas. Obrigada. Alguma outra pergunta fora do... Vai. Silvio. Tá terminando, hein? É rapidinho. Vai lá. Por que você assia essa tua garra? Por que você nunca fez um programa Silvio Santos nos Estados Unidos, já que você vai tanto para lá? Porque o meu inglês não permite ainda que eu faça um programa nos Estados Unidos. Eu costumo dizer que eu... Muita gente pergunta para mim, e o teu dinheiro? O dinheiro é muito subjetivo. O dinheiro, ele representa alguma coisa dependendo de quem vai usar o dinheiro. O meu dinheiro não é nada na frente do Rockefeller. O meu dinheiro não é nenhum na frente dos homens que saíram na Veja com $1 bilhão. O dinheiro é aquilo que a pessoa acha que é. É subjetivo. Então o meu dinheiro não representa nada. Você perguntou o quê? Por que que você nunca fez um programa, você já me respondeu? Eu digo que se o regime comunista amanhã me acordar dizendo assim, Silvio Santos, que é, virou comunista, virou? É. O que eu tenho que fazer? Plantar cana? Eu vou ser o melhor plantador de cana. Eu vou doutrinar e vou ser chefe do partido, não para ganhar dinheiro, nem pelo poder, pela satisfação de fazer o melhor de mim. Uhum. Agora, eu digo também, se chegar um partido e dizer, agora é o partido não trabalhista, o que é isso? Não precisa trabalhar, só jogar buraco, ler, nadar, pescar, eu mudo de país. Então, respondendo a você, se amanhã mudar o regime, seja ele quem for, como eu já disse no jornal, o que é o presidente? O presidente é um homem como eu. Ele vai ao banheiro, ele tem dor de barriga, tem dor de dente, tem briga com a mulher, tem que pagar a escola dos filhos e tem o trabalho que eu tenho. Ele só é presidente e eu sou animador. Eu não consigo ser presidente, mas ele não consegue ser animador. Somos dois homens em posições idênticas. Eu tenho respeito por ele, ele tem respeito por mim. Nos respeitamos. Mas eu digo, para terminar, que se eu amanhã não tiver mais nada, mas se eu tiver a minha voz, eu no Rio com 14 anos era camelô e vendia canetas e outras mercadorias em português. Agora eu vendo em português, em castelhano e também vendo em inglês. Só que meu inglês é like Tarzan, like Indian. Mas dá para vender caneta e dá para ganhar a vida. Porque eu não como mais do que as minhas torradas, para não engordar. Eu não visto mais do que as camisas 3 ou 4 que eu gosto. E eu não calço mais do que 2 ou 3 sapatos que eu gosto, embora tendo 50. Respondi? Obrigada, respondi. E se amanhã eu souber falar inglês bem, aí, ó, eu posso até ir para os Estados Unidos ser animador. Vou fazer 30 minutos de programa por dia e vou ganhar $1 milhão ou $1,5 milhão por ano, como ganha o Bob Barker e outros animadores. Ah, eu vou dar uma mãozinha se precisar. Pessoal, vamos ver. Acabou? Ou tem mais alguma pergunta?
Podemos terminar? Silvio, para você que fala em parar, você está pensando já em fazer programa nos Estados Unidos? Eu respondi a ela. Eu não estou preocupado. Eu não estou preocupado com o meu amanhã. Eu estou preocupado com o meu hoje. Amanhã é amanhã. Tenho saúde e vou viver em qualquer lugar do mundo, como o Dom Isaac Abravanel foi lá para Salônica com o povo dele. Vai, pode falar. Você sempre acreditou, Silvio, eu queria uma pergunta. Você sempre acreditou em Deus? O Deus, eu acredito, é claro. Deus me deu saúde, Deus me dá raciocínio, Deus me deu consciência que me rege primeiro, razão que me rege em segundo, coração que me rege em terceiro. Quando a minha emoção começa a tomar conta de mim, vem a minha razão e fala, que é isso? Que besteira é essa? E ainda quando a minha emoção vem da minha razão, vem a minha consciência e fala, olha, eu vou te acompanhar até o último suspiro, hein? Então, a minha razão policia a minha emoção e a minha consciência policiam a minha razão e a minha emoção. Então, eu me preocupo com hoje, só hoje. Amanhã, se eu tiver saúde, e esse Deus, que pode ser o meu Deus, que pode ser o Deus que está dentro de cada um de nós, que pode ser o Deus natureza, o Deus dos ecologistas, que pode ser o Deus dos budistas, não importa. Esse Deus que nos rege e que nos diz o seguinte, amai aos outros como a ti mesmo. Esse é o Deus que eu acredito. Eu até não vou ler mais notícias populares, porque por quê? Ela só me elogia, ela tem uma cultura, ela tem uma maneira de colocar as coisas. E no programa do Paulo Lopes, ela tem uma sensatez que eu tenho inveja. Muito obrigada, Silvio. Estou muito honrada de estar aqui tomando uma carona com o Sérgio Malandro. E uma coisa muito importante que eu achei que você estava dizendo era que o povo um dia vai te esquecer. Eu não acredito nisso, sinceramente. Porque eu acho que só um grande artista tem a capacidade de ter sempre um lugar no coração das pessoas. Um lugar no coração de todo mundo. E você é esse grande artista. O povo brasileiro nunca vai te esquecer. Pode ter certeza. Tá? Bom, mas eu não vim aqui para te elogiar. Eu vim para te fazer uma pergunta que eu acho muito importante para nós, jornalistas. Até há 2 anos atrás, você realmente não dava entrevistas. A gente tinha acesso ao artista, não tinha acesso ao homem. Você pouco se expunha. Então, eu gostaria de saber o que mudou fundamentalmente no Silvio Santos, que hoje ele dá todas as entrevistas do mundo e se expõe como homem. Não. Você está enganada, completamente enganada. Por quê? Eu não quero virar retratinho de revista. Não, mas você fala com a gente, isso é importante. É diferente, você está pensando, Sônia. A primeira entrevista que eu dei, quando os jornalistas chegavam perto de mim, diziam assim, Silvio Santos, vem cá, responde tal coisa. Eu respondia, perdia meu tempo. E aí eles colocavam tudo diferente daquilo que eu respondi. Então, se perguntavam para mim, qual é o prato que você gosta? Exemplo, uma pergunta que foi feita 10.000 vezes, eu dizia, eu sou carioca, eu gosto de arroz, feijão preto, bife com batata frita, que foi o que eu comi a minha vida toda. Não é possível. Você é rico, gosta de estrogonofe. Tá bom, então coloque estrogonofe. Então eu quando chegava o jornalista perto de mim, deixa eu fazer o seguinte. Fala o que você quiser. Você é jornalista, tem que preencher uma folha de papel branco. Ok, ganha a tua vida, faz o que você quiser. Não vou telefonar nunca pro teu patrão. Nunca. Agora não com a minha colaboração. Faz o que você quiser. Diz o que você quiser de mim. Não adianta eu te responder perguntas, porque você vai mudar tudo. Porque você não é jornalista, é psicólogo ou psiquiatra. Então, não dou. E não dou, e não vou dar. Não Mas vou como dar. É que você tem dado? Aí, é então, essas que eu queria saber. Mário Sérgio, da Veja, conversou com o Guilherme, do SBT, se comprometeu a fazer uma entrevista séria. Após os pássaros feridos. Eu dei. Foi sério. Ganhou a minha confiança. Aí a Hebe ligou para minha mulher e falou, ô Iris, tem que dar entrevista para o Estadão. Aí eles falaram comigo, falei, não vou dar entrevista para Estadão nenhum. Estadão nunca gostou de mim e Estadão não gosta de ninguém, gosta do que está certo. Então, se os mesquitas gostam do que está certo, quando eu erro, eles fazem muito bem em dizer que eu estou errado, eu não vou dar entrevista para ninguém, porque eu estou muito bem sem dar entrevista. Aí ele falou, mas pode dar, ô Iris. Fala para ele que o Luiz Imediato é um rapaz sério. Eu falei, pergunta para ela se ele é sério, porque não ri. Aí ele veio na minha casa com o Marcos Wilson, fizeram uma entrevista, gravaram, saiu tudo certinho. Ganhou a minha confiança. Agora voltou o Luiz Imediato, eu dei uma entrevista. Veio a Folha, eu falei, não vou dar entrevista. Só se o senhor Otávio Frias ligar para mim. Otávio Frias ligou para mim e até me deu
o nome de um massagista japonês que vai massagear a minha garganta a partir de amanhã para poder relaxar as cordas vocais. E o massagista do Frias garante que eu vou ficar bom. E no meio da conversa falei: Otávio, tem aqui o Roldão querendo fazer uma entrevista comigo. Ele falou: deixa que eu tomo conta disso. Aí ele falou com a editora do Roldão, dei para as Folhas. O Nascimento Brito, o dono do Jornal do Brasil, o filho, ligou para o doutor Luiz Sandoval e falou: ô Sandoval, que é o presidente do meu grupo, o Silvio precisa dar uma entrevista para o Jornal do Brasil. Eu dei para o Jornal do Brasil. Só. Não vou virar figurinha fácil. Não vou falar para jornalistas qual é a cor que você gosta, o que você acha da Maitê Proença, você tem medo da Globo, você quer contratar a Xuxa. Não. O jornalista que me entrevistar tem que ser sério, competente e tem que ter inteligência e sensibilidade para colocar no papel os meus bons e os meus maus pensamentos. Ele não tem que ser, como não vai ser no SBT, jornalista quiser trabalhar comigo, não vai ser investigador, detetive. Quem tem que investigar é a polícia. Jornalista que trabalhar comigo aprendeu na faculdade a ser idealista, aprendeu na faculdade a escrever o que deseja, vai escrever, compra uma estação de televisão, compra um jornal. Na minha não. Na minha vai dar notícia só, e na minha estação de televisão, enquanto eu viver, vai procurar no ser humano as qualidades do ser humano. Porque o homem brasileiro, desde o faxineiro até o presidente da República, nenhum deles sai de casa dizendo: hoje eu vou errar. Não. Não. Todos saem de casa com a intenção de acertar. Fazem 10 coisas, erram 3, e os jornais e a televisão só encontram os 3 defeitos, não encontram as 7 qualidades. Qual é o ser humano que vai progredir se ele não recebe estímulo? Se ele só recebe cacetada da imprensa, cacetada da televisão. Me faz lembrar a piada do homem que morava numa vila de casas e que era engenheiro eletrônico, falava inglês, era arquiteto, falava francês, falava alemão, era músico, tocava um instrumento. Ninguém conhecia ele. Conhece o músico? Não. Conhece o inglês? O que fala inglês? Conhece o... Não. Conhece o careca? Ah, o careca! Ah, sim, o careca é da casa 23. Quer dizer, o careca todo mundo conhece. E as outras qualidades do careca, ninguém sabe quem é? Não. Na minha televisão, o jornalista, se quiser trabalhar comigo, vai ter que dizer: a inflação foi de 2, 3, 8% só. Não vai dizer assim: a inflação este mês foi de 8%. Que coisa, não. Que coisa, não. E dá a notícia só. E se ele puder elogiar, elogie. Faça como a imprensa americana. Porque na imprensa americana, eles colocam Silvio Santos... Foi convidado a comparecer a uma delegacia de polícia para prestar informações. Silvio Santos será julgado na próxima semana. Silvio Santos foi condenado a 5 anos de prisão. Silvio Santos é ladrão. Aqui não. Na imprensa brasileira, me desculpem os jornalistas se eu estiver exagerando, mas uma parte da imprensa brasileira coloca: Silvio Santos é ladrão, para vender jornal. E o Silvio Santos que explique por que não é ladrão. Nos Estados Unidos, a Carol Burnett foi chamada de alcoólatra pela revista Enquirer. Ela nunca foi alcoólatra, provou e recebeu $3 milhões de indenização. Nos Estados Unidos, houve um caso de investigação, que foi o caso Watergate, até hoje discutido na imprensa norte-americana, porque jornalista não tem nada que ser investigador. Jornalista tem que dar a notícia só, mais nada. E tem que, se possível, elogiar o ser humano para que ele seja estimulado e para que, desde o faxineiro ao presidente da República, todos trabalhem pelo bem comum. Esta é a filosofia da minha empresa e dos jornalistas que trabalharão comigo. Se não quiserem, comprem um jornal, ganhem uma concessão de televisão. E o dia que o governo não quiser mais o Silvio Santos como concessionário, chega perto de mim e fala: não quero mais, eu entrego. Eu não nasci dono de televisão. Eu fui dono de televisão porque os donos de televisão fecharam as portas para mim. E eu então, quando se fecha uma porta, Deus abre uma janela. Fui obrigado a ser dono de televisão, a comprar 50% de ações.
Eu não nasci dono de televisão, nasci animador de programas. Continuaria sendo animador de programas se os homens não fossem tão vaidosos, tão poderosos. Sou um homem vaidoso pela minha condição de animador, mas não quero ser um homem poderoso. Não precisa ser poderoso. Sou poderoso com a minha consciência. Foi. Ei, valeu. Fala. Silvio, por que que você sempre foi vitorioso nessas tuas mumunhas? Bem, hein? Eu não sei o que é mumunhas, mas eu costumo... Mumunha é uma porção de coisa junta. Realmente eu costumo ter mais vitórias do que derrotas por uma razão. Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quando o ser humano não está com a razão, Deus é o juiz e o demônio é o advogado de quem está sem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. O bem sempre vence o mal. O mal vence por alguns minutos, por algum tempo, mas o bem sempre vence o mal. E não teríamos razão para viver. Mesmo que esta vida termine no pó, não teríamos nenhuma razão para viver se o mal vencesse o bem. Vamos então. Mais alguma pergunta pelo telefone? Pode fazer. Alô? Alô, pode falar. Silvio? Hein? Ai, nem acredito. Puxa, que maravilha estar falando com você. Muito obrigado. A senhora é muito gentil. Olha, é um prazer enorme. A minha mãe tem 67 anos, é fã incondicional sua, viu? Como é que ela chama? É Dona Benedita, aqui de Pirituba. Um beijo pra ela. E como é que você chama? É Vera Lúcia. Vera, o que é que você quer saber? Olha, eu quero saber uma pergunta bem objetiva. Eu quero saber se você acredita na vida eterna. Olha, eu acho que sim. Eu sinto dentro de mim, errado ou acertadamente, que eu já tive outras vidas e que outras vidas terei. Acho que a teologia, o catolicismo, o judaísmo, o maometismo, as religiões, elas todas são convertidas para um Deus. Esse Deus pode ser até o que está dentro de cada um de nós. Mas eu sinto, não sei por que, sinto que eu já tive outras vidas e que outras vidas terei. Só isso. Certo. Muito obrigada. Um forte abraço para você. Bastante saúde, viu? Obrigado. Muito agradecido. Tá? Bem, senhores telespectadores, agora vamos ver o homem. Mais alguma? Nelson Rubens não perguntou nada. Nem quer saber a cor da minha cueca. Não, perguntei. Eu queria saber como é que a gente ganha tanto dinheiro, Silvio Santos. Trabalhando. Trabalhando? Trabalhando e fazendo o seguinte. Acreditando naquela frase que algum filósofo disse uma vez num livro, ganha dinheiro com 10% de inspiração e 90% de transpiração. Só. Bem, pessoal, vamos colocar essa caminhada. Tanta gente mandou para mim mel, remédios homeopatas. Olha, eu não sei. Uma transformação está ocorrendo dentro de mim. E que ela seja uma boa transformação, eu espero. Depois dos comerciais, eu vou apresentar o homem que morreu. Só. Saber qual foi a sua maior tristeza e a sua maior alegria. A minha maior tristeza foi a morte da minha esposa, chamada Cida, aos 39 anos de idade, com câncer no estômago. A minha maior alegria foi ter conhecido a minha esposa Iris, mãe das minhas quatro filhas. Obrigada.